arrecadação, foram beneficiados os 9 municípios. Né? A arrecadação do bazar feito em Mungaguá rendeu R$ 41.326. E foram comprados 2.441 cobertores. Isso representa para cada município 271 cobertores. Eu acho que a campanha metropolitana, sim, foi muito bem iniciada, está sendo muito bem conduzida e a gente espera que continue.